Bom dia, amigos. Se desculpem, né? A cara amarrotada. Acordei tem alguns minutos. Aí aproveitei, mexi um pouco aí no celular, fui pra sala, liguei a televisão e vim cá preparar o meu café da manhã. Mas o que acontece, o porquê de eu ter acordado mesmo estando com sono? Já ajeitamos tudo, a casa tá tudo ok. Daqui foi um pavê que eu fiz, aí comi, terminei de comer agora de manhã, aí deixei aqui, botei uma água amolecer, ó, mas José lavou a louça, a casa, ó, graças a Deus tá arrumadinha, o fogão, ó, limpinho. Tô conversando com o José, que é algo meu, não gosto de dormir, deixar louça, coisa para outro dia, não. O banheiro, galera, há um tempão que eu tava querendo limpar, não conseguia, aí tô em cima do José, e ele limpou pra mim que foi esse teto, tá tendo umas tipo umidade, filtração, não sei. Aí começou dando bolor, mofo, sei lá o nome que fala. Aí José, né, limpou, depois eu vou falar pra vocês como que ele limpou. Fizemos uma misturinha aí e pedi pra ele limpar, que ele não tava conseguindo, ó. Limpei, aqui embaixo tava bem sujo, tá vendo? Tava bem sujo, aí ontem eu limpei tudinho, ó. O banheiro e tá tudo ok, ó. O José tá dormindo, a Sofia também. E graças a Deus a casa está ok. Mas o que eu quero tá falando para vocês, ó, tava até acordei um pouco cedo, ó. Fiquei aqui sentada e assistindo. Mas o porquê me fez acordar? Eu tava dormindo, tô escutando aquele barulho longe, o negócio arranhando a porta, coçando. Eu, meu Deus, é mãe querendo entrar. A mãe sabe que Sofia tá aqui. Mãe não ia, ela ia me ligar fosse qualquer coisa. Será o que mãe quer? Não é ela. Eu pensando pra mim, né? Aí continuei dormindo na preguiça. Aí o José fala, Lígia, os cachorros estão arranhando a porta para arrebentar para entrar. Gente, os cachorros arranhando a porta? Como assim? Aí assim, já até me assustei. Será que é alguma coisa que os animais, geralmente quem tem essa força e faz isso é do Raul. Aí levantei com tudo, abri a porta, ó. Olha quem entrou. O Lolotinho, a Tashira entrou e do Raul. E foi ele aqui, ó, que tava arranhando a porta para entrar, ó, querendo abrir, ó, forçando a porta. Aí eu levantei e pensei, meu Deus, será que é o quê? O cachorro tá se sentindo mal? E tá cedo, não é horário da comida. Aí queria entrar para ficar aqui, ó, tá muito quente, ó. Aí quis ficar aqui no piso ou perto da gente, com saudade já. Essas crianças, só Jesus na causa. Família, preparei aqui, ó, dei até uma bocada, ó, um pãozinho com manteiga, ó, uma massa doce de creme. E preparei aqui também, ó, deixa eu pegar aqui que tá quente. Um pãozinho de sal também, eu fiz uma torradinha, ó, pra mim. E preparei um Nescauzinho. Agora eu vou tomar o café da manhã abençoado por Deus, maravilhoso. E José ontem foi dormir cedo junto comigo, no mesmo horário, porque eu tô no pé dele na marcação. O José ainda tá dormindo com sono. Então vamos que vamos. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo e já volto com vocês. Olá família, bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui, a mais um vlog nesse canal. Eu sou a Rena Lígia, muito prazer, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Rena Mota. E eu, família, comecei assim naquele entusiasmo gravando para vocês, esqueci de me apresentar e dar aquele bom dia maravilhoso. Olha o que eu quero estar mostrando para vocês, mais uma coisa, ó. O José, ó, não sei que vocês se lembram que logo nos vídeos, quem me acompanha e me segue aqui no canal, eu mostro pra vocês que essa árvore aqui, ó, é um pé de aroeira, mais um pouco da goiaba, fica entrando tudo aquelas folhas aqui pra dentro. Tá dando muito mosquito e fica entrando aquela folha tapando toda a visão. O José essa semana, ó, cortou para mim e ontem eu aproveitei que a chuva deu uma trela aqui na minha região. Olha só, eu varri aqui, ó, tirei as águas, ó, estavam empoçadas e aproveitei, galera, colhi bastante goiaba aqui, ó, que é difícil, que as crianças ficam subindo, aí comendo as goiaba verde, pequena, mal a goiaba incha, e fica subindo, né, arrancando, aí quase a gente não consegue colher.
Mas eu acho que choveu, aí eles não vieram, a goiaba cresceu um pouco, ó. Eu colhi bastante goiaba, ainda tem algumas, ó, bem madurinhas, mas tá lá para o meio, não dá para eu pegar. E olha como o dia tá lindo, galera. Olha como o dia tá lindo, olha o sol como é que tá maravigold. O dia está maravilhoso, graças a Deus. Que sol lindo. Essa semana andou muito nublado aqui na minha cidade, chovendo bastante. Ontem choveu também, aí deu uma paradinha, eu aproveitei, ajeitei lá. E hoje, ó, bom dia, José. Bom dia. Tá com a cara inchada, parece que acordou com sono. Tô não. Aqui, galera, ó, como que tá? Nossa, eu lavei roupa ontem, eu aproveitei que, como eu falei, o tempo deu uma trela ontem, choveu cedo, parou, lavei as roupas tudinho, então a casa está ok. E também as roupas também, ó, estão ok. Fiz o meu papel de dona de casa, de chefe de família. Ó, limpei o quintal também, eu não sei o que meu balde está fazendo ali fora, meu Deus. Escado quebrar, rachar com essa temperatura alta do sol. E tem esses cachorros também. Eu não lembro que eu desci ou esqueci de subir com esse balde, eu não sei. Tá ali fora, ó, o meu balde. E, ó, limpei o quintal com essas crianças aqui, ó. Comem muito, como também faz muito M também. Faz cocotinho, mamãe. Aí, eu tirei tudinho, varri o quintal, ajeitei. Está tudo aí ok, maravigold, graças a Deus. E, ó, José tá deixando, ó. Ó, Lolote é só falar mal dele que já levanta a perna se achando gostoso. Vai encher de pelo. E as patinhas veio sujas de lama, não sei. Fica sujando os tapetes, ó. Eles estão tudo aqui, ó. Não gosto deles na cozinha porque tem que dar um banho, estão soltando muito pelo. Fora, Tachira! Pera aí! Fora, Lolote! Fora, Tachira! Fora! Até que enfim que me respeitaram, tá vendo? A mãe pondo moral. Ó. Misericórdia. Galera, eu vou agora até o que? A minha gotoja. A avó tá com ciúme porque ela quis dormir comigo, ó. Tá vendo? Ela tá de férias, aí ela quer ficar comigo. Aí fica assim, um dia ela dorme com a avó, outro dia comigo. Mas a avó pintou com ciúme, fazendo até chantagem. Eu agora, galera, eu vou tomar meu café maravilhoso aí com Deus e com vocês. E assim, vou ligar a televisão, que eu já tô assim, viciada nisso. Mas geralmente eu tô evitando um pouco, é bom, né? A gente tá vendo a notícia, as coisas. Olha como a Marinha Braga tá, com cabelo lindo. Olha, cabelo é esse, gente. Ficou top demais, super estilosa. Mas o que eu evito, assim, ficar ligando televisão nesses canais? Por quê? É muita notícia ruim. Na verdade, não é que é ruim porque é muitas coisas que machucam, que ferem, né? Que você acaba, nossa, meu Deus. Mas é a verdade. E a gente tem que estar, né, atento, a gente tem que estar sabendo das coisas. Mas, assim, geralmente agora, galera, tá passando muito sobre esse acidente lá em Minas Gerais, né? Nos rios de Furnas lá, no Capitólio de Minas Gerais. Meu Deus do céu, eu vi aquilo, olha, eu tô acompanhando e mexeu bastante. A gente tem que, né, se pôr no lugar, ter empatia, né, ao próximo. E foi realmente uma tragédia. Eu fiquei assim, nossa, vendo reportagem, a família. Aí às vezes eu tô evitando um pouco assim de assistir essas TV abertas por causa dessa notícia. Eu fico mais no YouTube, mas a gente tem que estar, né, informados. Aí geralmente eu tô botando mais assim no YouTube, apesar que no YouTube também tem notícia, mas a gente troca, vê o que a gente quer assistir. Ontem eu tava assistindo João Caetano, não aguentei, fui dormir, agora eu tô finalizando aí. Então isso daí, família, eu quis hoje estar compartilhando apenas um vídeo curto aí, só para deixar mesmo meu bom dia para vocês, que vocês tenham um dia maravilhoso, abençoado, de realizações, e vamos para frente, que a gente aqui atrás tem muita gente, vamos ser felizes que a vida é curta, e vamos que vamos aí lutar em busca de realizações. Galera, ó, um big beijo, fiquem todos com Deus, até amanhã a partir do meio-dia no próximo vlog, e deixa aquele like, comentem coisas maravilhosas e divulgue aí, compartilhe nossos vídeos aí com seus familiares, suas redes sociais. Quero agradecer que já passamos aí, né, de 14 mil amigos aqui no canal. 14 mil amigos, família. Nossa comunidade está crescendo pouquinho a pouquinho. A gente está crescendo e vamos chegar lá. Então me ajuda aí, ó, com o meu sonho ali, como eu mostro para vocês, ó. Olha ali. Tá vendo o parafusinho aqui, ó? Ó,
Meu sonho tá chegando aí, ó, a 100 mil amigos aqui nesse canal. E a gente tá pendurando a plaquinha. Nossa, eu vou ser muito grata a vocês. Nem sei o que eu vou fazer para estar comemorando aí. Mas, ó, um big beijo no coração. Se cuide aí. Tchau! Deixa like, comentem, inscrevam e compartilhe. Assistiu até no final? Digita aí, hashtag plaquinha. Para mim saber que você me assistiu do início ao fim, eu saberei o que que é. Eu vou entender. E vamos de painveiro.